A paz do Senhor, povo de Deus, já estamos aqui no ar com o nosso programa Vida que dá Vida, né? Como os irmãos já está percebendo aqui, né? Estou com a grande mulher de Deus, cantora, onde vai estar daqui a pouco ministrando a poderosa palavra do Senhor para a sua vida, em nome de Jesus. Vamos entrar em oração nesta manhã, em nome de Jesus. Maravilhoso Deus, eterno Pai, nesta manhã, Senhor, eu te apresento este lar, esta vida, este senhor, esta senhora, Pai, que já está ligado com essa programação. Deus, que as tuas mãos poderosas possa alcançá-lo, Senhor. Que a tua glória e o teu poder, Senhor, possa, Pai querido, ser Pai, contagiar esta vida, este irmão, essa irmã. E que a tua glória, Senhor, possa ser manifesta nessa manhã. Em teu nome, Pai, eu já te peço, já te agradeço. Em nome de Jesus Cristo, amém e graças a Deus. Meus amados irmãos, nós nos encontramos desde já, ao vivo, diretamente da TV Iracema para todo o Brasil. Desde já quero mandar a paz do Senhor para meus irmãos, amigos, que sempre assistem essa programação no estado do Acre. Que Deus abençoe a todos meus irmãos, você que me assiste em São Paulo, a paz do Senhor. Você que me assiste no Belém do Pará, todo este povo de Deus, que sempre está com a gente. Muito obrigado pela sua audiência, que Deus possa te abençoar em nome de Jesus Cristo. Você que me assiste no estado do Ceará, estado abençoado, você que assiste na cidade de Iracema, a paz do Senhor, que esta paz possa entrar na sua casa, na sua vida, na sua família, porque é a paz do Senhor, tá certo? E como sempre gosto de dizer, quantos muitos estão hoje necessitados desta paz de Jesus? Quantos muitos hoje não têm essa paz? Quantos hoje procuram esta paz em vários lugares, em vários outros cantos? Muitas pessoas hoje vão atrás de felicidade, vão atrás da paz, mas quantas vezes encontram uma felicidade, uma paz passageira? Mas nessa manhã nós estamos lidando não uma paz passageira, mas sim a paz do Senhor. Essa paz que quando entra em nossa vida, ela entra para mudar a nossa história. Ela entra para mudar o nosso rumo de vida. Assim como mudou a minha vida, mudou a vida da cantora Cláudia, que está aqui com a gente. E mudou a vida de muitas pessoas que conheceram a Cristo. Que encontrou a paz verdadeira. Que encontraram a felicidade que só há em Jesus Cristo. Eu quero também que mandar a paz do Senhor para você que me assiste diretamente pelo Facebook, aonde estamos sendo transmitidos nessa manhã, tá certo? Então nós estamos aqui transmitindo a palavra do Senhor de todas as formas, para que você venha acompanhar, para que você venha entrar e ouvir a palavra do Senhor. Paz essa, palavra essa que transforma. Palavra essa que quando fala e ecoa nos nossos corações, ela soa e ainda continua soando, falando, ardendo em nossos corações. Quero aqui mandar a paz do Senhor para o meu grande amigo, pastor Sérgio Costa, na cidade de Maracanaú, e todo o povo de Deus que está aí em Maracanaú, aqui no estado do Ceará. Quero mandar a paz do Senhor para o meu pastor amigo, pastor Zé Moreira, da cidade de Potiretama, da Assembleia de Deus Bela Vista, e todo o povo de Deus, todos os obreiros e toda a sua comitiva. Quero mandar a paz do Senhor para o meu pastor amigo, pastor Naldo Cunha, cantor e pastor Naldo Cunha, na cidade de Quixadá, a grande cidade, uma das cidades turísticas aqui do nosso estado, E quero mandar paz do Senhor para todo esse povo de Deus da cidade de Quixadá.
Quero mandar a paz do Senhor também para o pastor José Berto, na cidade de Alto Santo, aqui vizinho da gente. Que Deus possa abençoar. E lembrando aos meus amados irmãos, que na segunda quarta-feira do mês de maio, né, a esposa do pastor José Berto, né, a pastora, vai estar aqui na nossa igreja sede, transmitindo a palavra do Senhor no culto de senhoras. Depois eu vou trazer o cartaz para meus irmãos, tá certo? E sinto-se já convidado desde já, em nome de Jesus. Você que me assiste pelo Facebook, você pode compartilhar essa programação para que muitas vidas possam ser alcançadas, tá bom? Para que vidas possam ser, possam ouvir a palavra do Senhor, possam ouvir a voz do Senhor, tá certo? Assim como você foi alcançado por esta programação, vidas também podem ser alcançadas através de você. Seja um canal de bênçãos para muitas vidas, em nome de Jesus. Eu quero agradecer aqui aos nossos patrocinadores que colaboram com a nossa programação, tá certo? Que um deles é a Dantas de Almeida Autopeças. A Dantas de Almeida Autopeças fica aqui na cidade de Iracema, tá bom? E tem todo tipo de peça para moto, óleo, tá certo? Você vai encontrar ali variedades, tá certo? E você vai estar comprando, adquirindo, tá bom? As suas mercadorias. E você adquirindo isso, comprando e ajudando, você vai estar contribuindo para a obra do Senhor. Também quem está colaborando com essa programação é o Frigorífico Pinheiro, da organização de Osanã e Nilvan. Fica aqui no centro da cidade, esquina com o mercado público aqui da cidade de Iracema. Tá certo? Ali temos todo tipo de carne de porco, peixe, frango. É uma bênção em variedade de carne, tá bom? Você chegando ali, você comprando, adquirindo as mercadorias, você também vai estar colaborando com a obra do Senhor. Eu falo para você também do Mercadinho, que tem a organização de Mazé e Galego, tá certo? Você está aí, você que mora aqui na cidade de Iracema, você pode procurar todo tipo de alimento, pode fazer a sua feira, tá certo, do mês, e vai ser abençoado em nome de Jesus. Também quero agradecer aos missionários que contribuem com esta obra missionária, tá bom? Que todo mês está trabalhando, está nos ajudando, colaborando também com a obra do Senhor. Eu agradeço a você de coração, em nome de Jesus Cristo. Quero mandar a paz do Senhor para o pastor da cidade de Pau dos Ferros, no estado do Rio Grande do Norte, pastor Cleilson. Inclusive, nós temos um cartaz aqui, tá certo? Quero já passar para você, tá bom? Esse cartaz. E tá aí, tá bom? No dia 29 de abril, segunda-feira, às 19h30, pregador e cantor Erivaldo Lima, da cidade de Horizonte, do estado do Ceará. Vai ser a segunda de primavera na Assembleia de Deus de Paulo dos Ferros, no Rio Grande do Norte, no bairro Bela Vista. Tá o cartaz, está o convite, tá bom? Pastor Cleilson, Deus te abençoe. Cartaz está aqui, está sendo anunciado. Você que mora nas proximidades, Francisco Dantas, você pode também estar participando em nome de Jesus Cristo. Glória a Deus. Nesta manhã, né, nós temos uma palavra do dia para você, né, mas sabendo que daqui a pouco nós temos a palavra de Deus. Tá certo? Palavra do dia para você está em Salmos 20. Salmos 20. Que diz a palavra do Senhor? O Senhor te ouça no dia da angústia. O nome do Deus de Jacó te proteja. Só um versículo forte, né? O Senhor te ouça no dia da angústia. O nome de Deus de Jacó te proteja. É um pedido a Deus, né, que o salmista Davi faz, né, um salmo de confiança, né, que ele está pedindo que o Deus, que o Senhor te ouça no dia da sua angústia e que o nome do Deus de Jacó te proteja.
que nessa manhã nós possamos fazer essa oração por você. Que o Senhor te ouça no dia da sua angústia. Quantas vezes se encontramos em momentos difíceis, em momentos de angústia, mas que só Deus pode nos livrar, pode nos ouvir. Quantas vezes se encontramos em oração pedindo: Senhor, o Senhor está vendo que eu estou angustiado, que eu estou angustiado, me escute. E aqui é um pedido que o Deus, que o Senhor te ouça no dia da tua angústia. E que o Deus de Jacó te proteja. Glória a Deus. Que Deus possa te abençoar, você possa meditar nesta palavra, nesta manhã. Aleluia. E creia que na angústia, Deus, Ele é ainda o teu Deus. Que na angústia, Ele é o teu socorro. Que na angústia, Ele é a tua fortaleza. Salmos 46. Deus é o nosso socorro bem presente na hora da angústia. Tá bom? Fique com essa palavra. Agora nós temos um louvor para você ouvir. Tá certo? Quero passar para você este vídeo. Tá certo? Já está preparado aí. Glória a Jesus. E daqui a pouco nós vamos voltar já com a palavra do Senhor. Tá certo? Você pode estar aí se preparando, né, para fazer seus afazeres, mas também você vai ouvir esse louvor abençoado em nome de Jesus Cristo. Prepara o teu coração, porque Deus tem uma palavra para você. Não se atemorize. Não diga que já tudo acaba para você. Não fale isso. Porque nem tudo está perdido. Há uma solução para você. Deus ainda fala no deserto. Deus ainda fala no deserto. Você está passando pela prova, pelo do deserto? Acalme. Porque no deserto tem árvore para você chegar. Tem uma sombra que Deus vai fazer no deserto para você. O sol está te queimando, Ele manda uma nuvem para te proteger do sol. Se está com frio à noite, o frio da vida, Deus manda colunas de fogo para te aquecer neste frio. E a vitória é sua em nome de Jesus Cristo. Creia, então acredite. O importante é crer, acreditar, receber que a vitória é sua em nome de Jesus. Nossa produção está preparando o vídeo para você, tá certo? Glória a Jesus. E eu quero que você, em nome de Jesus, não desanime. Não entregue, não largue a sua cruz. Saiba que depois de uma longa jornada, tem uma coroa de glória te esperando. Tem recompensas de Deus para você. Tá bom? Então fique com esta palavra, fique, não tenha medo, prossiga. É o erro de muitas pessoas que acham que não vai conseguir e já deixa de lado. Já esquece, não vai dar certo, não vai acontecer, já entreguei meus pontos, pronto, acabou-se. Não é desse jeito. Tenho o tempo de Deus. Ah, mas já está com muitos anos que eu espero o tempo de Deus. Então, não murmure. Creia. Acredite. Aleluia. Que para você, Deus tem presentes. Deus tem surpresas. Deus, quantas vezes Deus já me fez surpresa? Surpresa essa que eu pensava que não queria, eu nem imaginava. E aí, irmão, aconteceu? Aconteceu. Mas também eu esperei o tempo de Deus. Eu esperei o tempo determinado de Deus. Aleluia. Eu sentei na cadeira da paciência. Faça você também, acalma. Sossega.
Eu não estou vendo nada, Deus fazendo nada, Deus não fala, não me diz mais nada, Deus está em silêncio para mim, Deus não fala mais comigo. Ei, espera, o silêncio de Deus é resposta também. E se Deus não falou nada para você, porque o teu inimigo está ali ao teu derredor, ali doido para saber de alguma coisa, para fazer você perder a tua bênção, para fazer você desistir da tua bênção. Saiba que Deus está fazendo no silêncio. O pai, quando gosta de um filho, ele dá presente. Presente é de surpresa. Presente é de surpresa. Deus diz para alguém nessa manhã: ah, mas já estou cansado, já tem tanta surpresa, Deus já falou demais para mim. O que é isso? Você vai abandonar tudo, parar tudo, deixar tudo de lado? Aleluia. E se quando Deus quiser fazer no tempo dele, você tem que esperar. Tem que aguardar o tempo do Senhor. Está cansado de esperar? Clame ao Senhor. Irmão, eu já saí do Salmo 40, fui lá para o 70. O que é que diz lá? Apressa-te, Senhor, em me socorrer. Aleluia. Aleluia. Volte para o 40. Espere, mas espera com paciência. Não espera em paciência no homem, no vizinho, no amigo, é no Senhor. Espere com paciência no Senhor, porque Ele ouvirá o teu clamor. Aí não quer dizer que Deus não está ouvindo o meu clamor. Não está. Deus está ouvindo. Mas o tempo e o momento dele agir é no tempo de Deus. É na hora de Deus. Não chegou o momento, porque talvez você não está preparado. Você não está preparado ainda. Vixe, eu tenho que estar preparado, é. Porque tem coisas que Deus quer nos entregar, que nós temos que saber nos controlar, porque é coisas grandes. É coisas tremendas, que talvez você nem imagina. Você clama por uma coisa, Deus está fazendo um pacote completo. Aleluia. O Deus que eu sirvo é esse. Eu estou orando aqui, eu faço igual Salomão. Salomão, ele pediu sabedoria. E Deus falou para Salomão: Salomão, eu não vou te dar só o que tu me pedistes. Eu vou te dar poder. Vou te dar riquezas. E assim Deus fez. Deus deu sabedoria que Salomão pediu. E acrescentou o pacote completo para Salomão. Vai acontecer com você também. Você pede uma mínima coisa, e Deus quer te dar algo completo. Quer te dar um pacote completo. Então creia. Acredite. A vitória é tua. Em nome de Jesus. Receba esta palavra. Não largue ela não. Guarde no coração. Guarde no coração. Porque às vezes nós falamos algo aqui, pessoas que não acreditam, que não creem, entram no ouvido e saem pelo outro. Não faça isso não, entre no ouvido e desce para o coração. Aleluia. Eu conheci, só para me terminar aqui a minha parte, eu conheci um certo irmão, que ele disse que o que o povo falava para ele, ele não acreditava, e saía, entrava no ouvido e saía pelo outro ouvido. Ele até, um certo dia, ele fez um negócio que eu até achei graça. O irmão falou: irmão, Deus vai te abençoar, Deus vai te erguer. Sabe o que foi que ele fez? Ele olhou para mim e disse: irmão Felipe, para que não possa sair do outro ouvido, eu vou tampar o meu ouvido e desse dela para o coração. Eu disse: rapaz, se assim der certo, eu vou fazer também. Mas é da forma diferente. Nós temos que acreditar, crer que vai acontecer. Creia. A Bíblia diz que Deus falou, Jesus falou para Tomé: Tomé, seja crente. Crente vem de crer. Seja crente, não incrédulo.
Então creia, acredite, não endureça o teu coração. Se Deus já falou que vai fazer, porque vai fazer. Se Deus já disse que é teu, porque é teu, aleluia. Se Deus já te disse que vai te entregar nas tuas mãos, porque Ele vai te entregar. Abre as tuas mãos nesta manhã, porque tem coisas grandes para você na sua vida. Tem coisas tremendas, avassoura, manto, raio, para você. Você nem imagina, nem sonha. Aleluia. Creia. Creia. Vai acontecer. Vai acontecer. Creia. Receba isso. Isso não é do Felipe aqui, não é de Deus. Deus me transmite algo para passar para você esta manhã. Creia, acredite em nome de Jesus. Tá bom? Eu quero aqui daqui a pouco voltar com a palavra do Senhor. Vamos para o vídeo, tá certo? Daqui a pouco eu volto. E que vai voltar com você é a cantora Cláudia, já ministrando a palavra do Senhor. Prepara o teu coração. Deus tem palavra de vida para você. Eu volto já. Onde guiar-me, meu Senhor, eu seguirei por seu amor. É sua mão que me conduz, põe-me ferida sobre a cruz. Guia-me sempre, meu Senhor, guia meus passos, Salvador. Tu me compraste sobre a cruz, rege-me tudo, meu Jesus. Acho prazer em te seguir, descanso em paz me faz sentir. Você é a mim, o teu querer. Guia-me sempre, meu Senhor, guia meus passos, Salvador. Tu me compraste sobre a cruz, rege-me tudo, meu Jesus. Sigo sem medo, meu Senhor, que me encheu do seu amor. Sentindo perto a sua mão, posso cantar na escuridão. Guia-me sempre, meu Senhor, guia meus passos, Salvador. Tu me compraste sobre a cruz, rege-me tudo, meu Jesus. Para seu reino me conduz, pelo jardim e pela cruz. Espírito reviveu. Guia-me sempre, meu Senhor, guia meus passos, Salvador. Tu me compraste sobre a cruz, rege-me tudo, meu Jesus. Ok, glória a Jesus Cristo. Nós já acabamos de ouvir esse louvor. Aonde guiar-me, meu Senhor, eu seguirei por seu amor. É sua mão que me conduz, né? Então, a mão do Senhor está nos conduzindo a prosseguir, né? Se Deus está te guiando, você pode prosseguir, tá bom? Agora vamos com a palavra do Senhor. Você já compartilhou, você já comentou aí, tá certo? Agora vamos com essa palavra. Deus quer falar com você, vai continuar falando com você a partir de agora, em nome de Jesus. Quero aqui desde já saudar com a gente, né, a cantora Cláudia, essa mulher de Deus, com a santa e paz do Senhor, e ela já está com a incumbência de transmitir a palavra nesta manhã. A paz do Senhor, irmão. Sou grata ao Senhor por essa oportunidade nesse dia de hoje. E agradeço ao grande Deus por ter nos concedido de estar aqui falando da palavra do Senhor.
E eu quero pedir a vocês que estão nesse momento nos assistindo, eu peço mais uma vez que vocês abram os ouvidos para ouvir o que Deus vai falar com vocês. Neste momento eu quero fazer uma oração. E que eu peço a você, neste momento, curva a sua cabeça, eleve os seus pensamentos a Deus nessa hora, para que o Espírito Santo venha falar grandemente na tua vida hoje. Porque não é eu que vou falar, que o que sair de mim vai ser humanamente, mas o que vem do céu vai ser espiritual. Vai ser alimento para a sua alma. E neste momento eu quero orar por sua vida. Amém? Senhor meu Deus, Senhor meu Pai, estamos aqui nesta hora, meu Senhor. Senhor, em que levamos, Senhor, a Tua palavra, Senhor, a vida, Senhor, que estão distantes. Mas que neste momento, Senhor, o Teu Espírito Santo, Senhor, esteja perto, Senhor. Aonde estiver uma alma, Senhor, sedenta de Ti, meu Pai. Aonde estiver uma vida, Senhor, pedindo socorro, angustiada, meu Senhor, da glória. Vai de encontro, Senhor, neste momento, meu Pai. E vem falando, Senhor, ao coração, Senhor, do Teu povo, meu Senhor. Senhor, vai de encontro, Senhor, esta vida, meu Senhor. Que ligou, Senhor, neste dia, Senhor, neste programa, meu Pai. Pedindo uma resposta. Pedindo, Senhor, que o Senhor falasse com ela, meu Senhor. Vem falando tremendamente, Senhor, neste dia. Oh, glória a Deus. Para que a Tua vontade seja feita, meu Senhor, sobre a vida, Senhor, dos Teus servos. Senhor, sobre a vida, Senhor, dessas pessoas, Senhor, que tem clamado por socorro, que tem clamado por Ti, meu Pai, neste momento. Senhor, que nesta hora, meu Senhor, o Teu Espírito Santo venha convencer, Senhor. Venha convencer do Teu amor. E que vida, Senhor, venham serem restaurada para o Teu reino. E que almas venham ser salvas para a Tua glória, meu Senhor. Em nome de Jesus, Senhor, é o que eu Te peço. Vem falando, Senhor, ao Teu povo nesta hora. Eu Te peço, Senhor, ser conosco. Fala através da nossa boca, meu Senhor. Porque o que vem de Ti, Senhor, é puro e é doce como mel. Glória a Jesus. O que vem de Ti, Senhor, conforta a alma, meu Senhor. Em nome de Jesus é que eu Te peço, Senhor. Amém. Glória a Deus. E desde já eu quero agradecer à Igreja Bela Vista por esse convite de estar aqui ministrando a palavra do Senhor. Eu gosto de louvar, eu amo louvar. Glória a Jesus. Mas a nossa missão é falar do Senhor Jesus, é falar da palavra do Senhor, é levar o Evangelho. E aqui estamos nós, pequenos, mas o Senhor é grande. Eu quero mandar um abraço a todos os pastores, a paz do Senhor, aos pastores da cidade aqui de Iracema, das cidades vizinhas, dos estados vizinhos. Eu quero mandar um abraço especial também ao meu pastor Jorgildo, ali na Bahia, a pastora Alice, aos meus irmãos ali, ao qual o Senhor me deu uma nova família naquele lugar. Eu tenho um pastor e a minha pastora com meus pais. Aqui também um pastor, Noé, a pastora Liduína, ao qual eu estou me sentindo adotada. Estou me sentindo adotada, o amor. Isso é o amor de Deus, porque onde estamos, o amor de Deus nos acompanha. E Ele coloca pessoas no nosso caminho para transmitir esse amor. É um amor que... não tem explicação. E eu quero trazer aqui a palavra. É no livro de Samuel, 1 Samuel, capítulo 1. Aqui, a partir do versículo 9, que vocês estejam acompanhando aí. 1 Samuel, capítulo 1, versículo 9, onde muitos já sabem dessa história. Mas que de conforme o Senhor faz, cada um é interpretado de uma maneira diferente, porque o Senhor quer falar da palavra dEle e leva ao destino certo. São muitas pregações a respeito dessa palavra. Muitos já estão cansados de saber que aqui fala de Ana, fala de uma mulher que é angustiada. Mas cada palavra... é transmitida de uma maneira diferente.
Verdade. Porque há uma direção certa. Amém? Vamos aqui ler a palavra do Senhor. Que fala... Então Ana se levantou, depois que comeram e beberam em Siló. E ali o sacerdote estava sentado numa cadeira, junto ao pilar do templo do Senhor. Ela, pois, com amargura de almas, orou ao Senhor e chorou abundantemente. Até aqui. Aqui fala de uma mulher angustiada de espírito. Aqui fala de uma mulher que tinha uma petição. Constantemente aquela mulher fazia suas petições ao Senhor. A qual, esposa de Eucana, onde Eucana tinha duas mulheres, uma chamava Ana e outra Penina. Ali ao qual Eucana subia... subia ali aquela cidade de Siló para adorar ao Senhor. E levava consigo essas duas mulheres. As duas mulheres e seus filhos. E ao subir ali para o sacrifício, havia uma mulher que ia subir para o sacrifício, mas com amargura de alma. Essa mulher se chamava Ana. Enquanto Penina irritava, Ana estava com amargura de alma. Porque muitas vezes alguém está irritando a você porque você não conseguiu ainda aquilo que você quis. Porque achando que está triunfando, porque achando que está conseguindo. A Liana tinha um sonho de ter um filho, mas o Senhor tinha encerrado a tua madre. Enquanto Penina tinha filhos. E como é difícil ver alguém ali construindo sonhos que você queria ter. E além disso, aquela pessoa ficar te afrontando constantemente. Assim era a vida de Ana. E assim é muitas vidas hoje. Muitas vezes você está almejando por emprego, batendo de porta em porta e não consegue. E pessoas que estão conseguindo emprego, estão conseguindo teus bens materiais, ficam zombando de você. Mas eu quero dizer que o que Deus tem é perfeito, que o que Deus tem é melhor. Glória a Deus. Você pode estar chorando, está orando, está achando até que o Senhor nem está escutando mais sua oração. Nem sabe mais que palavra vai falar. Mas como foi falado aqui, tudo tem um direcionamento certo. E o Senhor já vem trazendo desde o início da palavra. O que Deus faz é perfeito. E Ele prepara o melhor. Quanto mais o tempo passa, mais perfeito é o que Deus está fazendo. Bem melhor é o que Deus prepara. E ali Penina, ela tinha muitos filhos. Aqui não diz quantos filhos ela tem. Ela tinha. Mas apesar disso, Eucana amava mais a Ana. Porque diz aqui a palavra do Senhor que a parte do sacrifício, a melhor, ele dava a Ana. Verdade. Ele dava porções a Penina, aos seus filhos e às suas filhas. Mas a Ana ele dava a melhor, porque ela a amava. Ele a amava tanto que já não aguentava ver aquela amargura daquela mulher e falou para Ana: Ana, eu não sou melhor do que 10 filhos. Muitas vezes as pessoas tentam acalmar a amargura de alguém, acalmar a tristeza de alguém. Procura formas para poder falar com a pessoa, mas nada daquilo preenche o desejo do seu coração. Mas há um Deus que Ele pode preencher sim esse desejo. Glória a Deus. Há um Deus sim que pode realizar os sonhos. Então volte a sonhar, porque Deus ainda realiza os sonhos. Acredito, Senhor. Volte a sonhar, porque os maiores sonhos são aqueles que estão nas mãos de Deus. Ah, mas eu sonhei e nada aconteceu, tudo foi frustrado. É porque aquele sonho verdadeiramente não era de Deus. É porque aquele seu sonho não era os planos de Deus. Os sonhos que Deus tem, Ele é perfeito e eles jamais são frustrados. Eles jamais são impedidos, eles jamais são arrancados das mãos dEle. Espera no Senhor.
Espera com paciência. Ah, mas já estou cansado de esperar. Já está muito tempo, eu não aguento mais. É difícil, eu sei que é difícil. Mas há uma coisa que o nosso Deus não falha. O nosso Deus, ele não erra. Verdade. O nosso Deus, ele faz perfeito. Ana, ela passou todo esse tempo esperando um milagre acontecer. Não era uma promessa, porque aqui não está dizendo que Deus prometeu um filho a Ana. Mas era uma petição que Ana estava fazendo. Aqui fala claramente que Ana pedia ao Senhor. Não era uma promessa que o Senhor fez, mas era uma petição de Ana. Era o desejo do coração de Ana. E qual é o seu desejo? Qual é a sua petição? Talvez Deus nem te prometeu, mas há um desejo no teu coração. Há uma petição constantemente. Mas sabe o que foi que aconteceu para que Ana obtesse esse milagre? Talvez Ana só pedia, pedia, pedia e pedia. E nada oferecia ao Senhor. Só que teve um momento que Ana resolveu se colocar em uma posição diferente. Entrou naquele templo e falou com o Senhor com amargura de almas. Aonde somente seus lábios se moviam. E ali o sacerdote Eli chegou a interpretar aquela mulher como embriagada. Quantas vezes você até chora, você fica até calado pelos cantos. E muitas pessoas estão te interpretando diferente enquanto a sua alma está angustiada, a sua alma está amargurada. E as pessoas estão interpretando a tua vida diferente. Mas há um Deus no céu que conhece. Ele conhece profundamente uma alma. O homem, ele pode contemplar a tua vida, mas o Senhor, ele vê a tua alma e o teu coração, e ele conhece você muito bem. Enquanto Ana falou: meu Senhor, eu não estou embriagada. Eu estou aqui derramando diante do Senhor a amargura da minha alma. E ali aquela mulher teve que se explicar para o sacerdote o que ela estava fazendo ali. O porquê ela estava naquele estado. Às vezes é preciso você explicar para as pessoas o que está acontecendo. Para que elas venham parar de te interpretar, de te acusar. Verdade. E naquele momento o Senhor clareou, ali eu creio, o lado espiritual do sacerdote ali, porque ali estava cego. Porque quando espiritualmente estamos de olhos abertos, nós sentimos o que está acontecendo com alguém, sem precisar ninguém explicar. E ali naquele momento houve uma palavra liberada, através daquele sacerdote. Há uma palavra de Deus liberada sobre a sua vida. Glória a Deus. Há uma palavra, sim, de Deus liberada sobre a sua vida. Sabe que quando Ana recebeu aquela palavra, que o Deus do céu ouça a tua petição, vai em paz, mulher. Fica em paz, mulher. Fica em paz, homem. Fica em paz, rapaz. Fica em paz, moça, que está tão angustiada, está tão pedindo explicação ao Senhor. Fica em paz. Porque o Deus do céu, ele ouve a tua oração. Porque o Deus do céu, ele ouve a tua petição. E a Liana saiu do templo e comeu. O seu semblante mudou. Sabe por que uma palavra de Deus, quando é liberada, quando vem do céu, ela alimenta a alma. O semblante, ela sai diferente, porque a gente sai firme que ali foi do Senhor. Verdade. Que a bênção foi liberada. Porque ali dizia que Ana nem comia, nem bebia. E quando Ana recebeu aquela palavra, Ana comeu, Ana bebeu. Ana saiu com alegria no rosto, eu creio. Porque ali eu creio que ela sentiu naquele momento, Deus ouviu minha oração. E agora vai acontecer, porque às vezes alguém precisa ouvir. Que vai acontecer, sim. Que o Deus do céu, ele pode fazer um milagre na sua vida. E ali Deus, ele
permitiu que aquele filho acontecesse. Porque Ana, ela disse: se tu me deres um filho varão, eu vos darei. Como assim? Estou pedindo ao Senhor e eu vou ter que dar? Esse é o sacrifício. Glória a Deus. Esse é o sacrifício para obter um milagre. Para ter, você também tem que dar ao Senhor. Mas o que é que eu tenho que dar? A sua verdadeira adoração. O seu verdadeiro temor ao Senhor. Você tem que dar o teu coração ao Senhor, entregar tudo nas mãos dEle. É isso que você tem que fazer, entregar. Entrega para o Senhor, porque Ele resolve e Ele faz gerar um milagre. Glória a Jesus. Aquela mulher já não era mais conhecida como estéril, porque ela veio a conceber o seu filho Samuel. Filho qual foi gerado com lágrimas. Como assim gerado com lágrimas? Porque o milagre, ele é gerado de oração e lágrimas e petições e humilhações na presença do Senhor. Para obter um milagre tem que ser assim. Você não vai conseguir um milagre se não for se humilhando na presença. Você não vai se obter um milagre se não for orando, se não for clamando, se não for chorando. Esse milagre, ele é mais gostoso. Sabe por quê? Porque depois desse milagre, Ana veio cantar no seu capítulo 2, o cântico da vitória. Verdade. Ali, aqui não diz quantos filhos Penina tinha, mas ali no cântico Ana fala que até estéril teve 7 filhos. E Deus, ele faz marcar a tua história. Ainda que Penina esteja zombando, ainda que tenha uma Penina no seu caminho, tem milagre. Glória a Jesus. Ah, mas Penina está conseguindo. Ei, mas o Senhor, ele está fazendo coisas por você que você nem está enxergando. O melhor de Deus, o Senhor está entregando. Ai, Senhor Jesus, é o melhor de Deus. Eu creio, Jesus. Porque enquanto Penina estava afrontando, achando que estava sendo a melhor, porque estava dando filhos a Eucana, ela estava recebendo o melhor de Eucana. Porque Eucana assim o amava muito mais. Deus está fazendo coisas melhores do que está fazendo com Penina e você nem está enxergando. Porque você está só olhando para o milagre que você está querendo. Deus já tem até um banquete, uma mesa ali preparada e você nem está conseguindo comer nessa mesa que o Senhor está preparando, porque você está olhando somente para a afronta de Penina. Ela está querendo te irritar para que você saia do seu equilíbrio, para que você perca a paciência. Mas não perca a paciência não, porque o melhor de Deus já está acontecendo na tua vida e você nem está vendo. Glória a Jesus. O milagre de Deus já está acontecendo na tua vida e você nem está vendo, só está chorando, só está pedindo, só está clamando ali e ainda até está murmurando, reclamando ao Senhor e murmurando. Deus está gerando um grande milagre. Outro grande Jesus. Deus está gerando um milagre. Aleluia. Enquanto Penina está achando que está com Eucana, está achando-se privilegiada, porque está sendo mãe de filhos de Eucana, Deus está preparando algo muito grande, porque Ana vai dar um filho profeta a Eucana. Porque ninguém sabe qual foi o destino dos filhos de Penina. Mas nós sabemos qual foi o destino do filho de Eucana. O primeiro filho de Eucana que teve com Ana, um profeta. Profeta Samuel, respeitado, ao qual o Senhor falava com ele, ao qual o Senhor mandava ungir. Deus, ele tem o melhor. Ele gera o melhor para a sua vida. Pare de olhar para as afrontas de Penina. Pare de olhar que Penina. Pare de achar que Penina está triunfando. Pare de olhar para os filhos que Penina está gerando. Porque esses filhos podem até ser afronta, podem até ser humilhação para você. Mas para o reino espiritual está sendo
algo para colaborar para o teu milagre. Não, você não entendeu? Porque a afronta também colabora. A perseguição também colabora para Deus agir na tua vida. Não desista do milagre. Porque Samuel vai ser gerado, sim. Glória a Deus. Samuel vai ser gerado e há uma palavra liberada de Deus. Se Deus já deu uma palavra que vai fazer na tua vida, Ele vai fazer. Ainda que você espere a madrugada, espere o outro dia para acontecer. Porque foi assim. Ana esperou. Oraram pela madrugada. Eucana conheceu a Ana. E ali foi gerado Samuel. Depois da oração veio a madrugada. Depois do choro, depois de fazer a petição, veio a liberação do céu. Uma palavra liberada. Nossa. Aí vem o alimento, que Ana foi se alimentar, porque nem se alimentar, Ana se alimentava. Vem a madrugada em que oraram, e também depois da madrugada vem um milagre. Glória a Deus. Acredite, porque Deus não falha. Acredite, porque essa amargura de alma que você está vivendo, ela vai passar. Porque haverá um cântico novo, um cântico de vitória, um canto de vida. Porque o que Ana teve foi um cântico de vida. Porque o que foi gerado no ventre de Ana foi vida. E algo gerado, algo já está sendo gerado no céu. Ah, mas é tão difícil. Agora eu vou falar aqui no lado que muitos estão passando. Onde muitas mulheres já ouviram do médico que não vão ser mães. Onde muitas mulheres já ouviram que não vão poder mais gerar. Onde muitos estão dizendo, adota. Então se conforma, filho, no tempo de hoje. Mas eu quero dizer que continue pedindo ao Senhor, porque Deus abre a madre. Deus, Ele faz estéril gerar filhos. Muitas vezes nós precisamos colocar, impor as nossas mãos sobre nós mesmos e liberar o milagre. E profetizar, porque é muito fácil você colocar a mão em alguém e dizer, você vai gerar, você vai ficar curado. E muitas vezes não usamos essa autoridade na nossa própria vida. Tem muita gente falando que esse milagre não vai ser gerado. Mas o milagre, ele não vem do homem, ele vem de Deus. O milagre ia ser gerado, o homem não faz milagre, mas Deus faz. Ah, mas meus sonhos já foram perdidos. Mas há um sonho a ser gerado. Esse sonho gerado por Deus, ele jamais falha. Ainda que passe 2, 3, 4 anos. O Senhor, Ele faz acontecer. Ah, mas tem muita gente rindo, dizendo que eu não vou conseguir. Eu já estou cansada. Eu já nem sei mais falar com Deus. Mas o Espírito Santo, Ele fala por você, Ele intercede por você. Ele já sabe, o Senhor, Ele já sabe o que você já pediu há 3 dias atrás. Ainda que depois desses 3 dias você nem consegue mais falar. O Senhor sabe, o Senhor já escreveu tudo. Você pode até ter esquecido, ter achado que foi perdido, mas o Senhor não. E o Senhor é aquele que faz surpresas. Aqueles que já acham que tudo está perdido. Eu espero que o Senhor tenha falado ao coração aqui de muitos. Até aqui, somente essa palavra. Eu sei que algumas pessoas precisavam ouvir isso. E pessoas ouviram a resposta do Senhor neste dia. E que o Senhor venha continuar falando ao coração de cada um de vocês. E eu agradeço muito pela oportunidade de estar aqui. Na próxima quinta estarei aqui de novo em nome de Jesus. Porque a ordem de Deus é que nós fazemos a vontade dEle. Quando nós fazemos a vontade do Senhor, Ele assim se agrada das nossas vidas.
E eu desejo que este dia seja de paz. Paz para a tua alma. Paz para a tua vida. Que toda a angústia da tua alma ela seja retirada em nome de Jesus. Que o Senhor do céu ouça a sua petição. Que o Senhor do céu, ele venha aliviar essa angústia da tua alma. E que venha resplandecer a alegria dele na tua vida. Em nome de Jesus. Nós acabamos de ouvir uma palavra, e palavra essa que tem falado a muitos corações nessa manhã. Creia que já tem gente gestante dessa bênção. Pessoas que já estão esperando há mais de meses, há mais de anos. Glória a Jesus. E você que ouviu esta palavra, está ficando gestante a partir de hoje. E crê que vai surgir. Você vai dar luz a esse presente. Você vai dar luz a essa bênção. E quem zombou de você vai ter que ver a bênção nas tuas mãos. Eu quero aqui agradecer, né, a nossa amada irmã cantora Cláudia. Né, muito em breve nós queremos trazer ela aqui para louvar também. Glória a Jesus, né? Nossa igreja agora já está com uma equipe de pessoas para estar aqui com a gente de segunda a sexta. Nós vamos estar aqui com mulheres, homens de Deus, tá certo? Para dar a palavra de vida para você. E eu te agradeço a você que ficou com a gente até agora. Muito obrigado pela audiência. Deus te abençoe, tá bom? Vamos orar por você, tá certo? Para que Deus venha continuar dando uma semana, um dia abençoado. Oremos. Pai amado, Pai querido, Senhor, primeiramente quero te dar graças por este dia, te agradecer por esta palavra, Senhor, que sempre o Senhor tem falado. Continua usando a tua serva como canal de bênção aqui nessa terra, Senhor. E te apresento, Pai, teu servo, tua serva agora. Deus, que a partir de hoje eu profetizo pelo teu nome, que já tem vidas gestantes de bênçãos, vidas gestantes da promessa. Eu creio que muito em breve irá se cumprir, Senhor. Em nome de Jesus eu te clamo, para que os que estão enfermos, que têm causa na justiça, Deus amado, trabalha, faça o teu mover, em nome de Jesus Cristo. Ele nos dê um dia abençoado na tua presença, em nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Muito obrigado por você ter ficado com a gente. Creia que amanhã nós estaremos aqui, se nosso bom Deus nos permitir, em nome de Jesus. Deus te abençoe e até amanhã aqui nessa programação.